Hello, muchachos, meus queridos amigos do canal. Olha que belezinha que eu trouxe pra vocês hoje. Unbox da Nerd ao Cubo, edição especial do The Last of Us, parte 2. Bem, esse vídeo já era pra ter sido feito aí há mais de um mês atrás, só que houve um atraso nos correios que estavam de greve, e aí essa caixa levou aí quase 2 meses pra chegar, certo? Mas vamos lá, mas antes, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu joinha, deixar seu comentário. E os itens dessa caixa vão estar lá no nosso Instagram, com todas as fotinhas detalhadas, para você ver melhor cada um dos produtos, certo? Sem mais delongas, vamos lá! Ela vem com esse envelope, envelopada. Muito bonito, uma caixa, uma textura, tem uma textura toda preta. Vamos abrir aqui, ó. Ela não veio com a spoiler box, ela veio com um panfletinho aqui explicando. Já tem os spoilers do que vem. Primeiro item que nós temos aqui, ó, já é a camiseta. Vamos ver a camiseta. Ó, a camiseta parece ser bem legal. Deixa eu jogar aqui no cantinho. Papel. Deixa eu ver ela aqui, ver bem. Ah, bem legal. Não é assim, uau, que incrível! Mas é uma camiseta meio que da capa do jogo, assim, tem a Ellie. Quem jogou aí, acompanhou as lives aqui no canal do The Last of Us 2, viu que a Ellie não é muito legal assim. Tem, ó, isso aqui é um item especial, que é o quê? É a mochila da Ellie, que ela usa no jogo. Durante o game todo ela usa essa mochila. Eu já vi que me desagradou aqui uma coisa que eu já vi. Achei muito legal, eles fizeram os buttons certinhos e tudo mais. Porém, nossa, colocaram bem um logo aqui bordado, meu. Ô, sacanagem. É uma bolsa aqui, dá pra levar um notebook aqui tranquilo, tem um compartimento no notebook. A parte externa que não tem nenhum bolso, depois ela tem mais um bolso aqui. Bolso frontal também, bem simples, onde estão as chapinhas, né, os buttons. Os buttons são os broches. Uma réplica da mochila dela. A mochila dela durante o jogo você nunca vê como é por dentro. Então nunca vamos saber se por dentro é assim mesmo. Vamos ver o que tem mais aqui. Tem posters. É um poster só ou é dois? Eu acho que é um só. O único pôster do The Last of Us 2. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Um pôster da Ellie, bem simples. Que é a mesma imagem da camiseta. Podiam ter escolhido uma outra imagem, né, gente? Mas tudo bem. Mesma imagem da camiseta da Ellie. Com a Ellie, podiam ter colocado outros personagens. Podiam ter feito do Joel. Achei muito legal. Um detonado. Isso aqui é uma caderneta detonada, de detonado, um livrinho de detonado. Isso aqui é muito anos 90, gente. Tem um guia de detonado com explicação até as evoluções das armas. Tem, cadê? Acabei de ver aqui, ó. Os monstros no jogo. Bem legal, cara, bem legal. O detonado, mas assim, é uma coisinha bem anos 90, né? Não é uma coisa atual. Atualmente a gente entra no YouTube e vê o vídeo de alguém. Pode ver o vídeo aqui no nosso canal. Vou deixar aqui num cantinho, aqui, num card aqui, ou em cima, não sei se aqui ou aqui, falando da playlist do The Last of Us. E, por último, acabou aqui a caixinha, adesivos. Então temos um adesivo aqui, deitada, depois temos aqui uma da borboleta que aparece, não lembro quem que tem essa tatuagem. E o logo do The Last of Us. Deixa eu só confirmar se eles são adesivos transparentes ou se eles são adesivos brancos. Não, são adesivos de fundo branco. O que é possível, então, colocar em superfícies da cor preta. Certo? Bem, esse foi o unboxing da caixa da edição limitada The Last of Us Parte 2. Espero que tenham curtido. Se curtiu, deixe seu joinha, deixe seu comentário, compartilhe com os amigos. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, fui e até a próxima.